através do som que eu vou falar, da palavra. Isso. Vamos começar. A primeira imagem é... Você sabe o que é isso? É o anel. Anel. Inicia com qual vogal? Anel. Isso, com a vogal A. Anel. Muito bem. Vamos para a próxima. Você sabe o que é isso? Arco-íris. Arco-íris. Começa com qual vogal? Isso, vogal A. Muito bem. Agora, crianças, eu vou falar o nome de outra imagem. Você sabe o que é isso? Estrela. Estrela. Começa com qual vogal, crianças? Estrela. Isso, com a vogal E. Muito bem. Outra palavra, crianças, é elefante. Elefante. Começa com qual vogal? Isso, com a vogal E. Elefante. Muito bem. Tô gostando. Tem uma outra agora, crianças. Eu acho que tem muita criança que tem medo de injeção. Injeção. Começa com qual vogal? Muito bem, com a vogal I. Injeção. Isso. Tenho outra. Índio. Índio. Começa com qual vogal, crianças? Isso, I. Muito bem. Agora, eu quero que vocês, olha só, observem. Tem duas crianças e elas estão usando o quê? Uniforme. Uniforme. Começa com qual vogal? Isso, U, de uniforme. Muito bem. Vamos para a próxima. Urso. Urso. Começa com qual vogal? Urso. Muito bem. Vamos para a próxima, crianças. Óculos. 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 Começa com a vogal O. Muito bem. Essa vocês também vão acertar. Ônibus. Ônibus. É da vogal O. Isso. E aí, estão gostando? Estão acertando todas? Estão? Posso continuar? Isso? Vou para a próxima. Olha só. Vamos ver qual é agora. Opa! Abacate. Abacate. Começa com qual vogal? Hein, Rubens? Isso, com a vogal A. Muito bem. Isso. Vou pro próximo. Maria Helena, você observa qual é a vogal que inicia da palavra uva. Uva. Qual é, Maria Helena? Isso, U. Parabéns. Vamos pro próximo. Agora eu vou... Quem vai acertar vai ser o Antônio. Unha. Unha. Antônio, começa com qual vogal? Isso, com a U. Parabéns. Agora, quem vai falar e acertar vai ser o Davi Luiz. Olha só. Igreja. Igreja. Davi
encerrar, eu vou convidar o João Miguel para acertar qual vai ser a vogal dessa palavra. Ó, é uma parte do nosso corpo que é a orelha. Orelha. João Miguel, começa com qual vogal? Orelha. Oh, muito bem. Estou muito feliz porque eu sei que vocês conseguiram acertar. E a atividade de hoje foi assim, criança, muito divertida, não é? E você pode já trabalhar isso em casa, com o papai, com a mãe, com o adulto que estiver com você. Tá bom? Você pode pedir para o adulto escolher um nome, uma palavra e falar e você acertar qual vai ser a primeira letrinha, qual vai ser a vogal que inicia a palavra, tá bom? Não é divertido? Tá bom? Beijos, meus amores, até a próxima aula. Tchau!